estreia do Ariel Sumutano, Domingo de Santa Maria. Na categoria de... Para tremer o asfalto, street tração traseira na pista do Veloparque. Correndo contra o tempo, o carro teve problemas às vésperas do alinhamento, a equipe trabalhou rápido para deixar ele em condições mais uma vez. Palma com Ariel Sumutelli, vai a 9.3 dos 300 metros, 11.200.
237, 208 quilômetros por hora. Wilson Ferreira é o vencedor do mata-mata da Street.